y cara de gente. Hoy os voy a hacer un experimento de verdad. Yo adoro el experimento. Amarelo, bueno, no es amarelo y preto, no, sí, no, preto mismo. Ya peguei. Mexer isso aqui, limpa, mexer isso aqui, mexeu, agora eu vou pegar uma coisa com água fria, papel, alguma coisa. Na água gelada. Na água gelada e nós vamos virar no copo quente. Desculpa aqui, porque eu tô fazendo essa coisa, mas é melhor, né? Enrola com alguma coisa que você tiver aí. Cuidado com a água quente.
segura mesmo assim. Segura assim. Segura e bota. Tô com medo, gente. Tô com medo. Aqui em cima da cana, a garrafa. A garrafa tá em cima da cana. Pra que miséria, tu tá inventando? Tu tá inventando o que com os copos? Isso é o quê? Meu Deus, você não inventou isso não, Feito. Não inventou isso não, pode não ter nada com os outros. Não deu certo. Certo, não. Bom, não deu certo, mas nada a ver. Tem nada a ver. Mas foi legal. Beijos, amor, pra vocês e tchau.